se você pensou que o Flame Stag é fraco para lâmina para Sonic Slacker, velho. Falando sério, você tem que assistir esse vídeo, porque você, velho, falando sério, não sei o que você tava pensando. O Flame Stag, velho, é um, é um vou dizer um, um servo, vou falar servo, tá? Aí acontece que parece um servo, né? Aí o que acontece, a fraqueza dele Qual que é a fraqueza do Flame Fraqueza do Flame Se o cara falou pra você. Ah, a fraqueza dele é Sonic Sniper. Mano, bate nesse cara. Falando sério, mano. O cara, velho, tá errado. A fraqueza dele é Bubble Splash, tá, mano? Mas por quê? Porque o cara. Ele é de fogo, tá? Aí o que acontece? <laughs> o cara. Como ele é de fogo, a água vai ser a fraqueza dele, obviamente. Por isso que tem um chefe de água. Se tiver um chefe de água, obviamente a fraqueza dele vai ser. O de fogo vai ser a água. Ou o elétrico vai ser a fraqueza ou outro. que tem a ver? Se tem uma arma de água, provavelmente. E não tem uma de vento, uma de gelo, ou uma de terra, ou o que que seja, vai ser a água, a fraqueza ou a de fogo, posso ter certeza. Porque não tem outra coisa pra ser a fraqueza. Mas agora tem um engraçadinho que falou que a fraqueza do Flame era, era Rolling era Sonic Slayer né só porque kika na parede ele também kika caramba velho falando sério você tem uma inteligência hein falando sério tá de parabéns mano falando sério velho como se só fosse esse chefe que kicasse no jogo inteiro então né nossa velho tá de parabéns cara falando sério até o Sigma kika por que, que o Morp Mot não é fraco pra Sonic Slyker também? Então, sendo que ele tá voando e o Sonic Slyker pega na parede que acerta ele também. Sonic Slyker poderia ser fraqueza. não teria muito sentido ser a fraqueza do Morp Mot também, né? Mas não é a fraqueza. A fraqueza dele é bolha, cara. Não caia nessa ideia desse louco que falou que a fraqueza dele é Sonic Slayer. Falou ser o cara que falou isso, cara. Esqueça desse cara. Esse cara tem que saber muita coisa de fraqueza ainda. A Capcom já tá mostrando que a fraqueza dele, só de vê o sprite. E o cara vem falar que a fraqueza do cara Sonic Slacker. Por que, que você acha que o, o chefe muda de sprite, moleque? Pra você saber que a fraqueza. Nas, na maioria das vezes do Mega Man X eles mudam de sprite pra mostrar que é a fraqueza deles. Não é Mega Man normal que não mostra. Mas provavelmente o cara não conhece nem Mega Man, os caras não conhecem nem Mega Man X. Os cara que falou isso. Por quê? Não sabe a diferença Mega Man X e Mega Man normal. O Mega Man X muda que é a fraqueza do chefe, eles tomam. Uma das vezes muda na fraqueza, que o chefe eles muda de sprite quando eles é fraco no Mega Man 8-bit, não muda porque é 8-bit. Então no Mega Man X com é 32-bit vai mudar, entendeu? Porque quis evoluir um pouco a fraqueza, entendeu como é que funciona? Mas agora o cara tá falando que a fraqueza. Então, né? Você tá falando que a fraqueza é Sonic Slayer? quero que eu me prove porque que é Sonic Slayer? É porque me dá o dano. Moleque, tem umas par de armas que dão mesmo de tanto de dano no chefe, então, né? Se você não sabe, o Air Esponge também toma dano de fogo, então por que você não falou que a fraqueza dele também é fogo? Hum? Então, ele toma dano de fogo, acho que você não sabia disso, mas a fraqueza dele não é fogo, é corte, mas por quê? Porque ele é um gancho, entendeu? Ele é um gancho e esponja. Ele é de planta, mas ele não é fraco para essa arma, entendeu? Porque ele não muda de Sprite, simplesmente assim. Quem que é fraco para essa arma? O Morp Porque o dele, ele só. ele cria pólen, né? Pólen seda, não importa. E deu é uma mariposa, entendeu? E pega fogo mais fácil do que planta, entendeu? Por isso que a fraqueza dele é isso. não, se só tivesse o chefe de planta, ele ia ser fraco para isso. Mas quem que pega fogo mais rápido? Seda ou planta? Seda, provavelmente. Né? Pelo visto aí, de acordo com a capa com isso, né? Um fio de seda, um fio, pega fogo mais rápido do que uma, uma folha, entendeu? Porque já vai encostar e vai pegar fogo. Agora a folha tem que esperar um pouco pra queimar, entendeu? Dá mais um gancho, então, né? O que, que vai cortar? Cortar o gancho é fácil. Pega um, um, uma lâmina e corta o gancho. Quero ver se cortar um fio de seda, daquele finura ali. Então, né? Mas já ele pode ser fraco para essa arma também. Então, né? Já que ele é o, o Flame Stag, que é fraco pra corte, sendo que não tem absolutamente o um mínimo de sentido. Então, né? Só porque o cara toma dano. Ai, que belezinha. Quantos chefes que não toma dano de outra arma nesse jogo, velho? E não muda de sprite de jeito nenhum, velho. Então, né? Pra você ter noção, o Morp Mot, ele derrota o, o, o Magna Centipede. E dá pra você usar a, a, a arma do Magnus Centipede contra ele. E ele vai tomar dano do mesmo jeito. Sendo que ele é a fraqueza do outro chefe, entendeu? E não é a fraqueza dele. Sabe por quê? Porque ele não muda de sprite. Simplesmente por isso. O Morp Mot ele cria tiro de seda invisível, entendeu? Eu acho que você nem sabia disso, né? Como que o Morpimote vai absorver o metal pra ele sem ter seda? Você não vê que ele junta os metal com tudo no dedo dele, ele, ele pega a seda invisível e puxa, entendeu? Como que ele vai fazer isso? E o magnetismo também, porque ele é um. Ele tá ele de magnetismo, faz as duas coisas, tempo. Né? Por isso que o nome dele é tiro de seda na arma dele, então, né? Porque é uma seda invisível que ele usa pra puxar as coisas que tá em volta dele. Entendeu? Agora, o flamestag, coitado, o flamestag, ele não é fraco pra água. O cara é fraco pra lâmina. Nem ele sabe por quê, velho. Falando sério, o Sponge que, que muda de Sprite, toma mais dano do que o Flame Stag. Não sei se você sabe, mas o tiro carregado acho que dá mais dano no cara, né? Eu acho que dá mais dano. Moleque, não é só porque o cara toma dano na série do Mega Man X, joga Mega Man X, que é a fraqueza. O cara tem que mudar de Sprite porque é joga o Mega Man X. Mas por que, que o Sigma não muda de Sprite? O Sigma é o mais forte que tem no jogo. Por que ele vai mudar de Sprite, mano? Ele é o um chefe final. chefe final não vai de Sprite. Só se a com falar, eu vou apanhar pra mudar de Sprite. Entendeu? Só se ela falar isso. Mas falou, não tem. Entendeu? Raramente o Sigma muda de Sprite porque o Sigma é Final Boss. Pra que ele vai mudar de Sprite? Raramente. A não ser do Mega Man. Oh, Mega Man, como que fala? X6. Provavelmente deve ser o, o único Mega Man X que a Capcom quis apanhar pra mudar de Sprite. Então, ó. Esse aí da série normal. Sem ser o X7 X8. Acho que nem os outros. Por que, que o Sigma o, o Sigma é o chefe mais forte do jogo? Porque ele é o antagonista. Por que ele vai ficar mudando de para toda hora? Ô oh, caramba, hein? Então, né? Bom, é só isso. Moleque, o Flame Stag é fraco pra bolha. Tá? Põe na sua cabeça. Flame Stag. Fogo. Entendeu? Já diz o nome dele já. Isso aqui. É o jogo oficial da Capcom. Tá? Não queiras falar da fraqueza de uma coisa. O cara é fraco pra bolha, tá, moleque? Bolha dá muito mais dano. Pode ter... E ele muda de Sprite. E apaga o fogo dele. Pode ter certeza. Tá, mano? Moleque. Escuta. Vamos sério. Até todas as armas no chefe, tá, mano? Entendo. Dá, dá dano, dá dano. Mas não é fraqueza. Lamento dizer. Não é a fraqueza. Tá? Porque se fosse assim, todo che... o Iron Sponge também ia ser fraco. Entendeu? Pra fogo. Ele toma dano, o mesmo tanto de dano. Exatamente, você nem sabia disso. Tem uns Power Chef que toma dano de outras armas. Então, né? Se ele não muda de sprite, não é a fraqueza, não adianta. Bom, é só isso. Valeu, fui.